Blade Runner, dirigido por Ridley Scott, foi um marco na ficção científica. No entanto, o estúdio que produziu o filme foi à falência. Com Harrison Ford no papel principal, Blade Runner, o caçador de androides, foi lançado em 1982. Dirigido por Ridley Scott, foi fundamental para a história da ficção científica no cinema. O enredo cativante e a trilha sonora de Vangelis transportaram os espectadores para este mundo futurista. Segundo a sinopse oficial do filme, no ano 2019, existe uma classe de androides chamados replicantes, em tudo semelhantes ao homem, menos no tempo de existência, que é muito curto. Seis desses replicantes tomaram de assalto um vai e vem espacial entre a Terra e as colônias de outros planetas. E andam soltos em Los Angeles. O chefe da polícia convoca Rick Deckard, um ex-Blade Runner, nome pelo qual são conhecidos os agentes especiais encarregados de eliminar replicantes perigosos ou incontroláveis, e encarregando de localizar e destruir as seis unidades em fuga. O filme acabou por ser nomeado para dois Oscars nas categorias de melhores efeitos visuais e melhor direção artística. Mas mais importante do que os prêmios foi a marca que o filme deixou no público. Um sucesso entre o público. No agregador de críticas Rotten Tomatoes, o filme, dirigido por Ridley Scott, obtém 89% de classificação entre a crítica especializada e 91% de classificação entre o público. Scott Ken, do Atlanta Journal-Constitution, escreveu: Ridley Scott deveria ser um decorador de cenários, em vez de um cineasta. Em Blade Runner, perde de vista a história, dedicando toda a sua atenção à decoração e à iluminação. A decoração e a iluminação são estupendas. Apesar do enorme sucesso do filme entre os críticos, dois anos após a estreia do filme, o estúdio que produziu o filme não resistiu e foi à falência. O estúdio The Large Company produziu o filme. Vários filmes de êxito, como Era Uma Vez na América ou Locademia de Polícia, além do Blade Runner, o fundador e presidente, antes de criar a produtora, trabalhou no primeiro filme da saga Star Wars, e também em Aliens, o Oitavo Passageiro, também dirigido por Ridley Scott. O estúdio dominou o final da década de 1970 e o início da década de 1980. Em 1981, distribuiu o filme Carruagens de Fogo, vencedor do Oscar de melhor filme. Um ano depois, distribuía o filme Os Eleitos, nomeado a 8 Oscars e vencedor de 4 estatuetas douradas. O verdadeiro problema. O sucesso parecia estar na cultura da empresa,
se não fossem os filmes com um mau desempenho nas bilheterias. Apesar de ter contratado alguns dos melhores cineastas da história, Sergio Leone, George Lucas, Michael Crichton e Ron Howard, os filmes que floparam nas bilheterias eram maiores que os êxitos. Por exemplo, Twice Upon a Time, lançado em 1983, com o cunho de George Lucas, era esperado que fosse um sucesso, mas foi um tiro no escuro, com 3 milhões de dólares de orçamento, que nos dias atuais equivale a 9 milhões e meio de dólares. Só faturou nas bilheterias uns meros 5 mil dólares. O lançamento esporádico foi a ruína da Lady. Foi a ruína do estúdio The Lady Company. Face ao excesso de fracassos, find anything else out here? Zilcho. Real actions inside. Abstract art.